E aí, gente, você tá joia? Meu nome é Ruben, sejam bem-vindos ao terceiro vídeo na série para aperfeiçoar sua pronúncia em inglês. Agora vamos continuar a contagem regressiva dos quatro sons mais complicados para vocês, os brasileiros. Se você ainda não assistiu aos primeiros vídeos, vai lá! O que foi? O que você está esperando? Cada semana eu vou postar um novo vídeo até chegarmos ao som número 1, mais difícil. Esta série faz parte de uma nova abordagem de identificar os sons individuais que são difíceis. Uma técnica mais focada nos detalhes e, na minha modesta opinião, muito mais eficiente que tentar melhorar sem um plano. Todo mundo sabe que falar com um sotaque muito forte vem com opiniões tendenciosas e ainda pode resultar numa falha de comunicação. Se você pretende viajar, trabalhar ou ensinar utilizando o inglês, ou se você mora ou pretende mudar a um país que fala inglês, esses vídeos são para você. O vídeo de hoje vai revelar o som difícil número 2. Nossa, gente, este som é muito difícil para um brasileiro pronunciar. O som é a vogal E, que a gente representa em inglês com a letra I. A diferença entre I e E. I, E. Acho que é melhor com duas palavras, né? A diferença entre sit, o acento, e sit, o verbo sentar. Sit, sit. Tem um monte de palavras com essa diferença sutil. Por exemplo, his, his. These, this. Leave, live. Ou mais complicado ainda, beach, bitch. Sheet, shit. Você não vai querer confundir essas palavras. A primeira coisa é uma dica para ajudar com a identificação. Quando a gente usa o som E em vez de I, você pode perceber a diferença, né? I, E. I, E. I, E. Tá. O som E se pronuncia quando a letra I é a única vogal, ou geralmente a vogal na sílaba tônica. A tendência é pronunciar a letra I como I, como em português. Aqui está uma curta lista de palavras com este som. Eu vou repetir as palavras duas vezes, a primeira vez com o sotaque brasileiro e a segunda vez com o meu sotaque nativo. Sit, sit. Wish, wish. This, this. Him, him. Segue o link na descrição para baixar meu PDF do som E para brasileiros. E também vem com o áudio para praticar mais ainda. Agora vem uma técnica para ajudar com a pronúncia dessa vogal. Eu acho que para os brasileiros é muito difícil ver a letra I e não pronunciar como I, como português. Portanto, o que eu vou sugerir é simplesmente tirar o I da palavra. Então, a palavra sit vira sit. Quase nada entre as consoantes. Sit, sit. Também eu tenho uma frase em inglês para praticar este som. This is his business. This is his business. Olha, toda sílaba nessa frase se pronuncia com o som alvo. This is his business. This is his business. Resumindo tudo, a letra I em inglês raramente se pronuncia I. É mais comum usar a vogal mais neutral, E. Se você não conseguir pronunciar o som sozinho, só tira a letra I da palavra e tenta diminuir o som I para E. I, E, I, E, I, E, I, E. Se ajudar, aqui está um diagrama mostrando a posição da língua nas duas vogais. Você pode ver que o som E é um pouco mais embaixo na boca. Não esquece de compartilhar esses vídeos com seus companheiros e segue os links embaixo para receber mais informações relacionadas à pronúncia de inglês. Boa sorte
E até a próxima. Tchau. Yeah.